Olá, eu sou o Simão e se quiserem podem me seguir todos os dias no canal Simão Louco. Hoje vou-vos apresentar o meu galinheiro e dar-me as comida. Vamos. Comida? Aqui está uma pata. Aqui, como veem, temos muitos patos, temos uma galinha e temos um frango. Está ali um frango. Este pato é um pato novo. O pavão, que é bebê. Ali temos o pavão, que já não é bebê, já está quase a idade do pai. Depois dá uma volta ao galinheiro para ver os outros animais. Aqui temos o pavão, que é o pai, que ele abre o leque para atrair as fêmeas e consegue fazer o barulho de uma cobra com a parte de trás das penas. Aqui temos um galo, aqui temos uma coquicha, temos aqui um peru velho, aqui está uma pata a secar ovos para depois crescerem patinhos. Já tem ovos, eu vejo dois. Vou-vos mostrar um lago onde os patos vão nadar. Existe lá um caga que às vezes está quase sempre escondido. No fundo do lago temos caminhões de bambu e vocês nem acreditam. Olhem a grossura desta cana. Isto é a selva do bambu. Temos muito bambu. E sempre vamos aproveitar para fazer construções e eu vou aproveitar para fazer um vídeo para vocês. Aqui temos um poço. Temos a nossa horta. Aqui temos couves. Aqui temos alface. Senão as galinhas vão lá e comem, por isso tenho que puxar sempre. A coquicha tem pinos pequeninos e estão separados dos outros para os outros não lhes fazerem mal. Mas esta só teve dois pintainhos. Um preto e outro amarelo. Tem que pôr a mão por cima para ele se acalmar. Nervosa, só que não vamos fazer mal ao pintainho. O galo também está assim a... Agora vamos ver. Pessoal, agora vamos ver aqui um ninho para ver se tem alguns ovos ou algo. Aqui temos um ninho cheio de ovos. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ovos. Vamos tirar. Vamos tirar. Vamos tirar. Deixamos lá dois ovos. Agora vamos aproveitar os ovos para vos fazer uma surpresa. Não percam o próximo episódio. Tchau, até a próxima.